Desde o primeiro momento em que ela abriu os olhos, eu também estava lá. Eu sou a Alegria. Riley. Que fofa. É a nossa princesinha. Foi incrível. Quer dizer, por 33 segundos. Sou a tristeza. Oh, que bom. Pode tirar a mãozinha. Obrigada. Depois, a sala de comando virou uma feira. Esse cheiro não tá bom, pessoal. Esse é nojinho. Basicamente, ela evita que a Riley se envenene. Brócolis. Eca! Toma essa! Esse é o raiva. Esse é o medo. Ele manda bem no quesito segurança. Essas são as memórias da Riley. A maioria delas é alegre. O que houve? Tristeza! Ela colocou a mão na memória. Vamos, abraça em grupo! Já chega! Não, calma. Pense em algum bom. Gentinho. Estou alegre. Vocês entrarão no Cine Cafofo. E aí, galera do Cine Cafofo, hoje temos mais um episódio. É sobre os filmes que falam sobre os labirintos da mente, a mente humana, a psique e toda essa coisa que confunde a gente de vez em quando. E a gente vai falar sobre Divertidamente, que tá no cinema. E é um filme que é dentro da mente, bem dentro da mente. Eu vi, adorei. Adorei o jeito que ele conta... todas as partes da mente de uma forma em animação, que é para criança entender, para a família toda entender. Eu quero saber primeiro o que o Thiago achou e depois falar brevemente sobre a Pixar, sobre essa evolução da animação. E aí, Thiago? Pô, gostei muito Divertidamente. Eu acho que ele é um filme para o público infantil, mas ele é um filme que tem nuances que os adultos vão compreender. E torna assistir o filme uma experiência bem, bem legal, bem mágica até, porque... ele toca num nervo emocional muito importante no filme, através do elenco coadjuvante, das emoções, dos sentimentos da família da Riley, né? E é uma personagem muito bem construída, uma personagem feminina, determinada, que é bem na linha do que a Disney tem feito nos seus últimos filmes. Ele é um filme que tem muito em comum com Frozen, que tem muito em comum com o filme da Pixar mesmo, a Valente. É um filme bem legal, eu recomendo ele bastante, né? E é um filme que mostra que a Pixar, na verdade, né, nunca perdeu o lugar dela. Ela tá sempre ali fazendo uma animação que é ao mesmo tempo pro público infantil, mas que não deixa de ser um filme maduro, de ser um filme para todos os públicos, né? Eu acho que Divertidamente é mais um acerto deles. Eu também gostei da forma que é apresentada o inconsciente, o limbo das coisas que a gente esquece, o consciente, o subconsciente. Acho que é uma forma bem simples de apresentar. E acho que as crianças conseguem entender, sim. Eu fui ver esse filme com duas crianças, uma de 5 e uma de 9 anos. Elas ficam assim meio confusas, mas no final elas trazem uma resposta que dão a entender que elas entenderam o sentido da memória, como marcam a gente, e choraram, riram, os adultos também, eu também fiquei emocionada. Olha, na sala que eu vi o filme, era uma gritaria, era um choro. Algumas cenas eu não vou dar spoiler aqui, mas a galera tem um ponto no filme assim, que de repente na sala, todo mundo... Você tá chorando, meu filho? Aí todo mundo... Eu também gostei, tava lembrando aqui, interessante como dentro da mente da protagonista tem os sentimentos, né? Que é a raiva, o nojinho, a tristeza, a felicidade, que é a alegria, na verdade. Eles não têm gêneros definidos, são personagens coloridos, assim. Entre eles tem homens e mulheres. Já na mente da mãe e do pai, o gênero é mais definido. Mulheres na cabeça da mãe. Porque pela idade dela, ela ainda não tem definido ainda isso, não exatamente do que ela é, mas talvez a formação de caráter social, qual é o papel dela como mulher. Você entender também onde fica cada memória, cada coisa que você passou, qual a importância daquilo que deve ser esquecido, que deve ser sempre trazido à tona, né? Sentimentos em forma de personagens que ficam controlando a mente dela, ficam meio que brigando às vezes para trazer um sentimento triste, um feliz, ou uma raiva à tona, para até trazer personalidade para... É o que faz, é o que define a nossa personalidade. A história toda se desenvolve num rito de passagem dela, né? É como se ela estivesse ali se acomodando a essa nova situação na vida dela, né? Essa transformação toda. É muito bem evidenciado. Em alguns momentos, assim, parece que as estruturas, as emoções, tudo que tem ali na mente dela começa a colapsar, né, para criar uma nova fundação. Sim, então. Um dos temas muito maduros do filme é, por exemplo, quando a tristeza quer participar, quer tocar nas coisas, né? A gente não tem como controlar isso. Uma emoção tipo tristeza, a gente não sabe quando a gente vai estar alegre, quando a gente vai estar triste, né?
Esse é um filme que um indivíduo foi e sonhou com uma ideia. Ele não fez um roteiro para ganhar um dinheiro, não fez um filme por uma autoafirmação. Ele fez um roteiro baseado em inquietações dele e transformando uma narrativa linda sobre o que se passa dentro da gente. Como ele cria esses personagens brilhantes dentro da mente. O meu preferido é o Bing Bong, né, que é responsável pelos grandes momentos do filme. Eu acho que de outros filmes assim que trazem sonho e trazem essa outra realidade, a gente também pode lembrar de Alice no País das Maravilhas, né, que também é uma animação que é difícil às vezes ser compreendida, tem o Mágico de Oz também. Explica o que é sonho dentro, o que é a mente dentro da mente. Eu acho que nesses filmes da mente, o Divertidamente é o filme mais completo, o veredito final do filme. Eu gostei bastante, é um filme que eu recomendo. É um filme que vai ser lembrado nas premiações do fim do ano e merece ser lembrado. Eu espero que esse seja um filme, sim, que tem todas as chances de ganhar os prêmios nas categorias da Academia de Animação. E vou ler, eu acho que Divertidamente tem chance de ser a primeira animação da história a ganhar um Oscar de melhor filme. Eu recomendo muito mesmo, ele tá nos melhores trabalhos visuais da Pixar. E tá com certeza um dos melhores roteiros que a gente vai ver esse ano no cinema. Isso aí, vale a pena ver. Essa é a Batalha dos Mil Frames. Dois nerds entram. Um nerd sai. Nós temos de um lado Thiago, 190 quilos e muito conhecimento de filmes. Do outro lado nós temos a Amy. Não tantos quilos ainda bem, porque ela tá muito boa. Meus quilos estão aqui, ó. Mas são vários quilos de cérebro de conhecimento também. Para essa batalha, a única regra é o filme tem que tratar sobre a mente. Então vamos ser educados e começar com as damas. Qual é o seu filme? Ah, obrigada. Eu vou defender a Cellar, que é um filme de 2000. Dirigido pelo Tarsin Sim. Primeiro que o meu filme passa exatamente dentro da mente. Ele é um filme que foi inspirado no primeiro no Dreamscape de 84, que é onde trouxe a primeira ideia dessa troca de mentes entre humanos mesmo. A Jennifer Lopez não é tão boa atriz, mas a gente tem o Vincent D'Onofrio como o psicopata. E assim, é muito bem construída todos os problemas que ele passa no filme para depois ele ser tratado dentro da mente dele. Porque mostra assim que quando a Jennifer Lopez, que é uma psicóloga, entra na mente dele para tentar tratar ele, descobrir onde é que tá a vítima que ele prendeu dentro de um aquário cheio de cloro, é bem apresentado. A mente dentro da mente é uma fantasia linda, assim, que o Tarsin constrói. Cara, é tão sombria, tão mágica, fantasiosa, tem câmera lenta, é lindo, é incrível. E agora eu vou deixar o Thiago falar um pouquinho do filme dele também. O meu filme se chama Quero Ser John Malkovich, e eu sei que todo mundo conhece esse filme aí, por quê? Porque ele foi indicado a vários prêmios no ano de lançamento. Ele é o primeiro filme de um grande roteirista chamado Charlie Kaufman e de um grande diretor chamado Spike Jonze. É uma fantasia realista. Essa história é ambientada num prédio, onde o personagem do John Cusack vai trabalhar num andar que é inferior aos outros, onde ele tem que trabalhar curvado. E aí um dia ele entra nos arquivos e ele acaba entrando na mente, ele é do John Malkovich, onde ele vai vendo aquele mundo pelos olhos dele. É importante ressaltar que o personagem principal do filme é um ventríloco fracassado. Então a história gira tudo em torno dele acessar a mente do John Malkovich e assumir o controle. O meu filme se passa também, não inteiramente dentro da mente humana, mas ele se passa no mundo externo. Mas esse mundo externo é apresentado pelo ponto de vista de personagens muito perturbados.
Então, através dessa camada humana do filme, a gente penetra, assim, dentro da mente desses seres vivos. E eu acho que ele faz isso de uma forma brilhante na figura do John Cusack no filme, né? Que é um cara completamente feliz. Ele trabalha curvado. Essa postura dele remete à vida fracassada dele. Então, a gente tá o tempo todo vendo externamente o interior daqueles personagens. Agora, o meu filme é diferente um pouquinho do filme dela, né? Porque o meu filme foi dirigido por Spike Jonze. O filme dela é pelo Tarsey. Acho que o filme não precisa ter o cara ter um grande histórico se ele consegue acertar no filme que ele faz, quando ele vai construir dentro da mente um universo tão fantástico, e o seu é tão realista, tão sem graça. O meu, cara, é uma viagem que você não consegue ver em nenhum outro lugar assim. E provavelmente muito do que você sonha é muito parecido. Os seus medos, as suas angústias, as suas frustrações sexuais, todas elas são muito bonitas da forma que elas se são mostradas. Se fosse, eu ia falar pra Polícia Federal: vim aqui em casa e me prender agora. Aquele personagem no filme é um doente, ele tem uma mente atormentada. Ele tem por que ser doente. Isso tudo é muito bem construído. Esse é o caminho errado. É assim que a gente justifica os erros de grandes psicopatas do meu filme. Não são psicopatas. São pessoas atormentadas pela vida moderna, pelo cotidiano urbano. Ah, que hipster, sem graça. Não tem nenhum hipster naquele filme, é de 99, foi antes dos hipsters. É só mais um humanozinho perturbado. Pô, filme de psicopata, cara, que é coisa mais intrigante do que você tentar salvar a última vítima que ficou solta no aquário quando o psicopata entrou em coma e ninguém consegue arrancar dele onde é que é o endereço. Sim, gente, eu tenho que lembrar que o extrator de sonhos, no caso dela, se chama Jennifer Lopez. Porque ela tem que entrar no mundo e nas regras da mente daquela pessoa, o que é mais difícil de tratar alguém. E eu tenho uma coisa a dizer, A Cela é provavelmente o segundo filme mais completo do Tarsem. E A Cela só é um filme completo baseado na direção de arte, já no meu filme não. Ele se trata de uma obra-prima, é um filme reconhecido até hoje, é um filme amado. Toda vez que passa eu falo, pô, vou ver. Quero ser John Malkovich de novo. Quando eu vejo ela passando, eu falo, a trilha do Howard Shore é boa. Os figurinos são legais, a direção de arte é legal. E o que mais é legal mesmo nessa porra? Nada! Olha, eu acho que o Vincent D'Onofrio dá um banho no John Cusack em estranheza e ele compra a ideia do personagem dele. É um cara esquisito, cara, ele faz suspensão. Alô? Não, desculpa, olha só, o meu cara também é um psicopata, é um pervertido. Ele fica ali stalkeando aquelas duas mulheres de uma forma doentia. E faz nada além de ficar stalkeando. Aí que tá. É o meu, quase ferra com a vida da psicóloga e ela tem que ser salva pelo... Não precisa matar. Pelo policial, ele tem que entrar. São três pessoas mexendo. Não precisa matar. Aquele policial, né, que tem aquela cena brilhante, né? Que ele vai lá, escova os dentes no copo que ele faz o café dele, né? Depois bebe assim, olha, ele é nojento, gente. Ele é viciado em trabalho, não precisa clichê. Isso se chama uma descrição simplória de personagens e tudo mais. No meu filme não tem esse tipo de coisa. Cara, tem terror na cela. Ainda mais as tripas dele saem. Então vamos lá, olha só. No meu filme, você vê como o meu psicopata é mal com o que ele quer. A gente tem o John Malkovich, tá bom? A gente tem o John Cusack. A gente tem a Cameron Diaz. E eu esqueci o nome da mulher que faz a Maxine. Ah, Catherine Kenner, que tava estourando naquela... A protagonista do filme dela é bem sucedida musicalmente. Não, ela surpreende nesse filme, cara. Ela tem ela passa a doçura que ela precisa pra tratar o primeiro paciente dela, que é o teste dessa coisa de entrar na mente do outro, que é a criança. Ela tem todo um jeito. E a primeira cena começa num deserto incrível. Que a você Cameron vê Diaz, não... um cavalo vindo e aí se transforma num cavalo de brinquedo. Então você já vê ali que também constrói um pouco daquela criança autista do início do filme, que não sabe se ela tá vendo um cavalo na vida real. A gente vê ali que vai ser um filme que vai ter substância visual e zero conteúdo logo de cara. Forma, zero conteúdo. Zero conteúdo, com tudo que eu te falei, a construção do meu personagem. A psicóloga do meu filme é bem sucedida com o que ela tenta fazer pra poder tratar um psicopata, de uma criança pra um psicopata. É muito difícil lidar com isso. Cara, qual o nome daquele filme mesmo? Acho que eu sei que Ciências Inocentes, né? Tem uma coisinha mais ou menos assim, um cara chamado Buffalo Bill, né? Aquele filme ali é o seguinte, toda vez que a gente vê Quero Ser John Malkovich na TV, eu acabo o filme, não só na TV, eu tenho ele em Blu-ray. Eu acabo de assistir e fico assim. Com todos os efeitos especiais da cela, desde o início, desde quando a psicóloga entra na mente do psicopata e toda aquela perturbação, cara, ele tenta capturar, ele vira monstro dentro da mente. Efeitos! Efeitos especiais. História. É linda, efeitos, a direção de arte da cela é incrível. O seu filme Sim, é super sem graça, mesmo. Cara. Em primeiro lugar, eu devo dizer que é meio difícil pra mim julgar, porque eu já vi John Malkovich e eu ainda não vi A Cela. A Amy começou muito bem, a trama que ela passou pra mim me dava uma ideia de um filme mais atrativo do que o do Thiago. Por outro lado, os argumentos do Thiago sobre o elenco e sobre a história foram muito convincentes. Entretanto,
eu vou dar a vitória pra Amy por um único motivo. Porque se eu não tivesse visto nenhum dos dois filmes, eu acho que talvez a história me atraísse. A ideia da história talvez me atraísse mais que o filme dela do que você. Esse foi mais um Cine Cafofo. Estou muito feliz de ter ganhado o filme de um tema que eu amo, que é sobre a mente. Continua com a gente, vão ter outros episódios sobre outros temas fantásticos. A gente sempre tá ligado vendo os filmes no cinema e trazendo isso aqui pra vocês. Procura a gente no Facebook, no Twitter. E é isso aí, até o próximo Cine Cafofo.